união. No céu tudo é perfeito, tristeza não terá. Quem quer morar no céu é só se preparar. Com Jesus pro céu eu breve vou, eu vou.
paz do Senhor, povo de Deus! Boa tarde! Mais uma quarta-feira e está chegando agora pela Rádio TV Pão da Vida aí no seu lar, no seu trabalho, no seu local aí de descanso. Mais um programa Jesus, Eu e Elas, na apresentação diretor-geral Jesus Cristo Senhor. E nós aqui embaixo, missionária Aparecida Borges, e eu que vos falo, irmã Sara Borges. Aumenta o som e cante. A paz do Senhor, povo de Deus, sejamos bem-vindos a mais essa quarta-feira, 16 de fevereiro. O Senhor preparou esta quarta para nós. Aumenta o volume do som do seu rádio, da sua TV, do seu celular e vamos juntos louvar e bendizer ao Senhor no Jesus, Eu e Elas. Entrou aí, aproveita, deixa o seu like, compartilha, divulga nas redes sociais os seus contatos no Instagram, no WhatsApp, vai lá no YouTube, no Facebook, na plataforma do Instagram, enfim, você que está no app da Rádio TV Pão da Vida só nos ouvindo, uma paz do Senhor e boa tarde para você, seja muito bem-vinda a mais um Jesus, Eu e Elas. Que essa quarta-feira seja uma quarta de resposta, seja uma quarta de livramento, seja uma quarta de vitória. É assim que desejamos a você, em nome de Jesus. Vamos aproveitar, irmã Sara, e vamos orar. Vamos. Vamos orar apresentando a causa de cada filho, de cada filha que está aqui, de você que está desempregado, você que está com algum problema de ordem familiar, financeira, enfim. São tantas as lutas, né? Um luta de um jeito, outro luta de outro, mas não existe ninguém que tenha uma vida perfeita. Isso é utopia, né? Todos nós temos as nossas batalhas, mas somos sim guerreiros e guerreiras do Senhor e vamos vencendo, né? Recobrando as forças após cada guerra e marchando para outra na certeza de que o Deus que foi conosco lá atrás permanece como sempre. Aleluia! Fiel, poderoso, grandioso. Vamos orar? Bota aí um fundinho musical para a gente orar com todos eles. Você que está deixando aqui seu pedido de oração, né? Nossa irmã Jessilene Abreu, né? Tem muitos irmãos aqui. Glória a Deus. A nossa irmã Miralva Bruno diz que fez um voto com a missão que eu ajudo. Amém. Glória a Deus. Nosso irmão Joel Oficial pede as orações, são muitos pedidos aqui e a gente fica feliz, né? Tem a nossa irmã Eliana Santana no canal Pastor Chico Chaga também pedindo as orações, né? Por a sua filha Tiene, tem muitos pedidos, né? Muitas necessidades e nós estamos aqui para clamar a Deus, né? Aqui o nosso irmão Joel diz que está ligadinho conosco aqui do Rio de Janeiro. Daqui a pouco a gente vai mandar um alô, mas primeiro vamos entrar orando, porque a oração ela abre portas, a oração quebra cadeias, louvado seja o nome do Senhor. A oração desfaz todo mal na autoridade do nome de Jesus. Junte a sua fé com a minha fé, né? E vamos estar clamando. Você que deixou seu pedido de oração aí, quem sabe quase que não deixava, né? Porque afinal de contas, quando a gente posta um pedido de oração, é um pedido de socorro. E as pessoas não postam, né, simplesmente por postar. Há pedidos de oração que eles são de um foro tão íntimo que nem postados eles são. Mas o Deus que conhece você na intimidade, o Deus que conhece você como você é, que conhece a sua batalha e sabe que muitas vezes você não pode estar nem se expondo, pedindo oração, colocando seu nome. Esse Deus é Deus de resposta. É Deus de grandezas. É Deus de vitória. Oremos ao Senhor.
Maravilhoso Deus, Pai de bondade, em nome de Jesus nós queremos te louvar, Senhor. Queremos te bendizer, te adorar na beleza da tua santidade por mais esta quarta-feira que tu preparaste para nós. Estamos aqui para pregar o teu evangelho, levar a tua palavra. A tua palavra que transforma, a tua palavra que liberta, a tua palavra que restaura, a tua palavra que dá esperança, a tua palavra que lança luz num túnel sem saída. Pai, quantos filhos e filhas estão aqui conectados conosco por meio do canal Pastor Chico Chagas, por meio do canal Aparecida Borges, por meio do Instagram, por meio do aplicativo da Rádio TV Pão da Vida, enfim. Eu não sei como a nossa voz está chegando a essa pessoa, Senhor, mas que não seja a nossa voz. Que seja a Tua voz, a Tua palavra, o Teu agir, o Teu trabalhar. Pai, eu te apresento esta mãe que muitas vezes já se derramou em lágrimas diante de Ti por este filho, por esta filha. Essa mãe que não vê mais saída, essa mãe que não vê mais, Senhor, restauração, que não vê mais resposta. Pai, abre os olhos e eu te clamo como mãe. Como mãe que sou, abre os olhos para que esta mãe veja, para que esta mãe encontre forças, para que esta mãe seja a melhor versão de uma mãe que este filho, esta filha precisa. Perdoa as fraquezas da gente, que somos mães muitas vezes e não temos a devida compreensão do que pode ser um projeto teu. Pai, eu te apresento agora este pai desempregado, este pai que tem batido em tantas portas, atrás de ganhar o seu dinheiro de uma forma digna, de ter um emprego para levar substâncias alimentícias para sua casa, para que ele possa suprir, Senhor, e ser o provedor da sua família. Pai, visite este pai. Vem abrir portas de emprego nesta tarde, que seja a porta de vitória, porta, Senhor amado, de suprimento. Ó, Pai, faz maravilhas. Eu te clamo agora por este casal, por esta família, Senhor, por este lar, Senhor, que está em desalinho, Pai. Quantas vidas precisando ser alcançadas, restauradas, renovadas, alicerçadas, ajudadas, transformadas. Visite a casa do meu irmão, a casa da minha irmã. Visite este lar e não permita que o opositor das famílias destrua mais uma família. Tu és resposta. Tu és livramento. Tu és saída. Tu és refrigério. Tu és ajuda. Tu és escape. Tu és luz no fundo do túnel. Tu és, Senhor amado. Tu és restauração. Tu és redenção, Tu és ajuda. Lá na cruz do Calvário, quando a humanidade estava irremediavelmente perdida, ali no Calvário, na cruz, Tu mostraste mais uma vez que Tu és soberano, que Tu tens saída, por pior que seja a situação. Resplandece a luz do Evangelho. Resplandece a luz do livramento. Resplandece a luz da resposta, da vitória, da saída. Na causa do meu irmão, na causa da minha irmã. Abençoa os dizimistas, os ofertantes, Senhor, desta obra na casa do Pai. Abençoa também, Senhor amado, os teus servos que têm nos ajudado com missões, Senhor, missões em Moçambique, em Bolívia. Os projetos que eu tenho abraçado, eu não tenho abraçado na minha força, mas na Tua, Deus. Porque Tu és ajudador. Ajuda a missionária Vanessa, a missionária Joseane, a missionária Lídia, o missionário Laércio, o missionário Varde, a missionária Giza, Deus. Ajuda os Teus filhos, ajuda, Senhor, de uma maneira extraordinária. Tu és resposta. Tu és ajuda. Olha com Teus olhos de misericórdia e vem suprir as necessidades das nossas crianças. Me dá condições, Senhor, de abrir o projeto Moriá, que eu tanto sonho, mas até agora não pude. Me ajude. Faz maravilhas para a glória do Teu nome. Engrandecido seja em Tu, Senhor, em cada vida.
em cada coração. Sossega, Senhor, a alma daquele que está com ansiedade. Visita, Senhor amado, os depressivos. Deus, eu tenho razões de sobra para crer na cura da depressão, porque esse vale eu já atravessei. E Tu me curastes, e de lá Tu me tirastes. Tira, Senhor, os Teus filhos que estão precisando de cura da depressão. Tira, Senhor, porque Tu és Deus de vitória, Deus de cura. Jeová Rafa é um dos Teus nomes. E eu creio, em nome de Jesus, nós já Te agradecemos. Amém. Glória a Deus. Glória, aleluia. Você que está aí do outro lado, eu sei que você recebeu esta oração e pôde sentir a presença de Deus aí conosco, né? É motivo de muita alegria estar aqui para adorar, louvar e exaltar esse Deus que tudo faz, que tudo é por nós. Sem Ele, aleluia, nós não somos nada, né? Isso, irmãs, é isso. Irmã Sara, enquanto você escolhe o cantor dessa tarde, eu vou continuar o Evangelho de João. Nós vamos meditar nessa porção. João capítulo 15. O nosso tema de hoje à tarde fala de colheita. Produza uma excelente colheita. E você vai entender que para poder você ter a colheita, primeiro, antes de colher, se lança a semente. Não existe colheita, ninguém chega, né, no campo para colher milho se alguém não passou ali lançando a semente de milho. Ninguém chega no campo para colher feijão se ninguém tiver passado antes lançando a semente do feijão. Quem planta feijão, colhe feijão. Quem planta milho, colhe milho e assim sucessivamente. Então, produza uma excelente colheita. E a gente vai ver que para poder produzir, nós temos que semear. Que tipo de semente estaremos semeando? Evangelho de João, capítulo 15. Olha o que diz o texto. Eu sou a videira verdadeira, e meu Pai é o lavrador. Toda vara em mim que não dá fruto, atira e limpa toda aquela que dá fruto, para que dê mais fruto. Vós já estáis limpos pela palavra que vos tenho falado. Está em mim e eu em vós. Como a vara de si mesma não pode dar fruto se não estiver na videira, assim também vós, se não estiverdes em mim. Eu sou a videira, vós as varas. Quem está em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Se alguém não estiver em mim, será lançado fora como a vara e secará. E os colhem e lançam no fogo e ardem. Se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Nisto é glorificado meu Pai, que deis muito fruto, e assim sereis meus discípulos. Como o Pai me amou, também eu amei a vós. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, do mesmo modo que eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai e permaneço no seu amor. Tenho-vos dito isto para que o meu gozo permaneça em vós e o vosso gozo, ou seja, a vossa alegria, seja completa. Evangelho de João, do capítulo 15, do versículo 1 ao versículo 11. Essa é a palavra da nossa abertura de hoje. E nós vamos ouvir um louvor, estaremos voltando daqui a pouco. Quem vai louvar, irmã Sara? Cantor de hoje é o irmão Elson Menezes. Isso. Aqui da Pão da Vida. Prata da Casa. É sim. É. Ele é escolhido de hoje. É aquele que quando a gente sempre precisa, ele pode atrasar, mas ele dá um jeitinho de te ajudar. Irmão Elson Menezes cantando, qual o nome do louvor? Livramento. Livramento. Abra a porta da sua casa e profetiza.
teremos livramento. Olha, essa palavra é tão séria que no ano 2019, irmã Morenita, que é a regente do nosso grande conjunto aqui da festa do ciclo de oração, ela escolheu um hino chamado Livramento também, falando de livramento. Vai ter livramento na sua casa, vai ter livramento na sua família, enfim. E uma irmã chegou para ela e disse, para quê? Para que escolher esse hino? Nada a ver numa festa, um hino livramento. Censurou. E ela veio me contar. E eu achei o hino bonito. Eu falei, deixa o hino aí. Quem tem que escolher o hino é a senhora, que a senhora que é a regente. A senhora escolheu. Eu dei o aval, vamos botar livramento. Isso era dezembro de 2019. Eu disse, vamos deixar esse hino aí para a gente ensaiar. Resultado. Março de 2020 foi deflagrada a pandemia, como todo mundo sabe. E como nós vivemos aquele hino? Então, muitas vezes, Deus está falando uma coisa que você não está entendendo no momento. Abra as portas da sua casa, enche ela de louvor e diga, Senhor, eu declaro que teremos livramento. Elison Menezes cantando livramento para você nessa tarde. Vamos lá, irmã Sara? Vamos sim. Glória a Deus. Aberta foi eu quem fechei. A velha amizade foi eu quem tirei. O relacionamento que você perdeu. Doeu, eu sei. Que eu decidi não responder. É que eu prefiro te ver perder coisas do que te perder. Até a sua madre quem encerrou fui eu. Doeu, eu sei, sofrer. Doeu, eu sei, sofreu. Mas o silêncio decidi quebrar. Hoje eu desci só pra te explicar. E tudo aquilo que não entendeu fui eu, fui eu. Foi livramento, fui eu te guardando. Eu sei que sofreu, não entendeu, estava te ensinando. Foi livramento, você só sofreu agora. Eu não compliquei, nunca errei. Amanhã me agradecerá pelos detalhes na tua história. Mas o silêncio decidi quebrar. Hoje eu desci só pra te explicar que tudo aquilo que não entendeu fui eu. Foi livramento, fui eu te guardando. Eu sei que sofreu, não entendeu, estava te ensinando. Foi livramento, você só sofreu agora. Eu não compliquei, nunca errei. Amanhã me agradecerá pelos detalhes na tua história. Um tempo novo
irás carregar. Tu vais superar tudo que viveu em Deus, em Deus. Um tempo novo irá chegar. O teu Samuel irás carregar. Tu vais superar tudo que viveu em Deus, em Deus. E foi livramento, fui eu te guardando. Eu sei que sofreu e você não entendeu. É que eu estava te ensinando. Foi livramento, você só sofreu agora. Eu não compliquei, também nunca errei. Amanhã me agradecerá pelos detalhes na tua história. Eu não compliquei, nunca errei. Amanhã me agradecerá. Pelos detalhes na tua história. Pelos detalhes da tua história. Aqui na Rádio e TV Pão da Vida, você adora a Deus. No programa Jesus, Eu e Elas. Apresentação, missionária Aparecida Borges. Aleluia. Mansara, que detalhe, né? Você vai me agradecer pelos detalhes da sua história. Lindo, amei. Gente, se vocês quiserem, como é que eles fazem, Mansara? Para ouvir Ellison mais uma vez. É só ir lá no YouTube, coloca lá Ellison Menezes, vocês vão ver os hinos dele e o canal dele. Aproveita e se inscreve. Isso. Lá tem pregações e louvores. Aproveita, vai lá, porque aí você vai ter o cantor e o pregador num espaço só, tá bom? E aproveitando, né, a gente quer já começar a mandar os alôs, né? E eu quero dizer para você que é inscrito no nosso canal, que eu quero agradecer a Deus por sua vida. Nosso canal tem crescido muito para a glória de Deus. Você que está fazendo parte aí no canal do Pastor Chico Chagas, se porventura não foi inscrito no canal Aparecida Borges, vá lá, clica na palavra inscrever-se, ativa o sininho, porque nós vamos ter agora uma maratona de vigílias. E para poder você ser notificado, o YouTube te avisar, vamos ter já uma vigília agora dia 12 de março. Então o YouTube só avisa quem é inscrito no canal, tá bom? Na hora que a gente entra, ele diz: Aparecida Borges começou um vídeo. E teremos sábado, viu? Olha só as moderadoras que estão aí: Viviane, quem mais? Gracelina. Maria Adriana Santos. Muito bem. As moderadoras do canal Aparecida Borges, sábado eu conto com vocês, Vivi e as meninas aí que são moderadoras do meu canal. Me diga aí se eu posso contar com vocês sábado, mesmo horário, 19h, horário de culto, gente. Eu fiquei maravilhada, né? Sábado passado foram quase 800 pessoas ao vivo assistindo com a gente ali. Que bênção, né? Graças a Deus. Então, eu quero saber de vocês, né? Se vocês vão poder estar com a gente. Sábado à noite nós vamos ter mais uma ministração lá na minha casa. Eu vou abrir as portas da minha casa para te receber. E você aí, abre também as portas da sua casa para me receber, tá bom? 19h, sábado, nós temos um encontro marcado. Aquela noite que você acha que não tem culto, aquela noite que você acha que não tem programação, firma uma programação conosco, vai lá, né? E vamos juntos adorar a Deus, tá bom? Mais um tempo para estarmos com a palavra. Eu não sei se as meninas já responderam, mas eu quero aproveitar e quero mandar, certo? Quero mandar um alô aqui para o pessoal de Abreu e Lima. Vai o nosso abraço carinhoso. Gente, eu fui super bem recebida e vou estar com eles de novo, viu? A gente já está agendado o Congresso de Abreu e Lima
julho. Eita, Deus, que vai ser coisa linda de Deus. Muito bonito, tá bom? E também o congresso aí da cidade de Teresina, no Disseu, julho também. Vamos estar com vocês aí no Disseu em julho. Gente, fazem mais de 18 anos que todos os meses de julho eu estou nesse evento aí. É um cheiro grande para nossa irmã Cleonice Cardoso, pastor Reinério, para os filhos dele, né? Esse casal, né? Que lindo, gente, que família linda. Deus fez uma coisa linda na vida dessa família em plena pandemia, né? Cleonice casou 3 filhos em plena pandemia, olha que coisa linda. De repente Deus abençoou cada um, deu o rumo da vida. Crente abençoado é crente assim, que de repente, né, cai, né, na bênção de Deus para ser alcançado. Então vai o nosso abraço. Já hoje conversei com a pastora Cleonice. Quero mandar um alô, um abraço carinhoso para o Maranhão. Gente, o povo maranhense me recebe gostoso, com aquele arroz de cuxá, né? Com aquela carne assada que eu gosto. Muito obrigado por todo esse carinho. Um abraço também para o povo paraense, que sempre me leva para tomar o açaí legítimo. Muito obrigado por todo esse carinho, tá bom? Muito obrigado. Você que é do Rio Grande do Sul, esse ano a gente também recebeu alguns convites aí, mas não deu para atender, né? Agenda bem apertada, um convite, acho que é Charqueadas, não deu para a gente chegar, mas em breve a gente chega aí, em nome de Jesus, e vai dar tudo certo para a glória de Deus, tá bom? Me diga aqui de onde é que você está falando com a gente. Mansara, abra aí no canal do pastor Chico Chagas, de onde é que você está falando com a gente, e vamos começar a mandar o alô. Eu fico aberta aqui no canal Aparecida Borges, você no canal do pastor Chico Chagas. Coloca aí o nome da sua cidade, o nome do estado. Muito bem, vá colocando aí que eu já estou abertinha aqui. Mandar um alô aí para Elizabeth Vieira. Quem mais? Elizabeth Vieira. A nossa irmã Bruna Leão. Socorro Maria. Brena Macena. Cláudia Maria Araújo de Moraes Souza. Francisca Simons, a paz do Senhor e um abraço. Missionária Adriana Santos está moderando aí o canal do pastor Chico Chagas. Gracelina Tavares também está moderando. Amém. Um abração para vocês. Vai o nosso abraço para Cátia Brasil, ela já botou aqui, ó, Rio de Janeiro. Jéssica Passos, ela diz, acompanhando de Atlanta, Estados Unidos. Um abraço, minha filha, eu já estive aí já. 15 dias pregando em vários estados aí. Cássia Adriana, Ananindeua, conheço, Pará, ô terra boa. Aleluia, irmã Cleide França, Paraíba. Gente, Paraíba, tudo de bom. E João Pessoa, então, pastor Zé Carlos de Lima, vai o nosso abraço, pastor Zé Carlos, irmã Carmen e toda a igreja, irmã Zena e toda a igreja de João Pessoa. Irene Moreira, Nova Cruz, Rio Grande do Norte. Ângela Oliveira, Maranguape, Ceará. Marlúcia Souza, Fortaleza, Ceará. O povo cearense é constante. Marli Cavalho, Goiânia, Goiás. Aleluia. Aurilene Ferreira, Guajamirim, Rondônia. Muito bem, vai um abraço. Também para Luciene Santos, Maracatuba, Paraíba. Rodeio Santa Catarina com a irmã Rosilã. Quem mais, irmã Sara? Quero mandar um alô para as pessoas que estão aí no Instagram. Deus abençoe a vida de vocês poderosamente. Abigail Santos, Eliette Evelyn, Madriele, deixa eu ver quem mais. Angelina Velte, Milena Pereira, Deus abençoe todos vocês que estão aqui. Aqui tem também uma Milena, aqui no meu canal, Milena Ferreira, ela é de Floresta do Araguaia, no Pará. Regilene Abreu, Maranhão, Alexandra, João Pessoa, Garanhuns, Pernambuco, Elizabeth Oliveira, muito bem, muito bem. Raimunda Barros, Rio de Janeiro, a Clínica Vascular é uma pessoa que está pedindo orações por Petrópolis. Eu vi muita tragédia ali, muita água em Petrópolis. Eles já sofreram um tempo atrás essa mesma situação, né? Vai o nosso abraço para Diego Andrade, lá de Campina Grande, Paraíba. Vitorino Freire, já estive pregando aí, viu, irmã Regilene Abreu, Vitorino Freire, Maranhão, Rosa Alves, da Paraíba. Gente, aí. Muita gente boa.
Vamos aqui, é de Leusa Santana, Vanete Ribeiro. Sim. Deixa eu mandar um abraço para Eliane Maria, ela que fala de Pernambuco. Goiânia, Goiás, está aqui, Celi Fidelis de Carvalho. Sim. Deus abençoe você poderosamente. Também de Goiás, está em Indiara. Deus abençoe, Indiara. Um abraço. Irmã Edivânia Costa, Patos de Minas, já estive aí também. Minas, né? Patos de Minas, lá em Minas Gerais. Interessante, gente, que é frio, viu? Então, eu tive numa época bem fria aí. Irmã Débora, lá de Itapema, né? Santa Catarina, está pedindo as orações. Vai nosso abraço também para você, irmã Débora. Irmã Cléa Menezes aí no Facebook, Toinha Brígido, Gracilene Silva de Paiva. Muito bem. Celso Pinheiro, Diego Andrade, tá dizendo que tá tomando açaí assistindo a gente. Que bom! Manda um pouquinho desse açaí, que é tudo de bom. Eulides Felinto, lá de Olinda, Pernambuco. Da Guia Duarte, aí no Facebook da Rádio TV Pão da Vida. Deus abençoe você. Misael Aguiar, Imperatriz, Maranhão. Vou estar aí, só não lembro o mês, mas vou estar. Já está agendado. Caçapava, São Paulo. Lívia Peternelli. Aleluia. Lucileide Barbosa, da Guia Duarte. Deixa eu mandar aqui. Newton Júnior. Deus abençoe vocês. Que bênção. Romário Santos, ele diz assim. Diz que é de São Paulo e que esse programa o fortalece muito. Que bom a gente saber disso. Gente, eu tenho ficado muito feliz porque muitas pessoas, né, têm mandado mensagem pra gente pelo WhatsApp, também no meu Instagram, né, Missionária Aparecida Bosch, tudo junto. As pessoas mandam no nosso direct. Muitas vezes, gente, Instagram, se você mandar uma mensagem e eu não responder logo, não pense que é descaso. É porque eu vim descobrir que tem esse negócio do direct um dia desse. Eu nem sabia disso, não sou muito de mexer. E aí, quando eu olhei, tinha um monte de mensagem lá. E às vezes, eu confesso, eu demoro tanto a entrar para olhar esse negócio que depois eu fico procurando saber como foi que eu entrei a primeira vez. Mas no dia que eu acho, eu olho. Tá bom? Então, muita gente dizendo que tem sido abençoado, tem sido alcançado pelo programa Jesus, Eu e Elas, pelo, né, nosso canal no YouTube. Gente, muito obrigada por todo esse carinho. Que Deus em Cristo o recompense. Amém? E, Mansara, hoje nós temos uma mulher muito brilhante para falar sobre ela. Amém. Qual o nome dela? O nome dela não é tão difícil, sabe? Não é tão difícil, mas é um nome bem bonito. Elizabeth Johnson. Elizabeth Johnson, essa mulher, ela deixou um legado para a igreja. Gente, vocês já viram que sempre nas quartas eu estou falando aqui sobre uma mulher. E aqui tem norueguesa, aqui tem sueca, aqui tem escandinava, aqui tem brasileira, aqui tem gente, muitas mulheres americanas. Né? Mulheres que fizeram parte da igreja no Brasil. Então, como foi que o Brasil começou o evangelho? Com esses missionários, como Daniel Berg e Gunnar Vingre, né? Que veio ali evangelizando aquela região ali do Pará. E aí o evangelho entrou no Brasil. Só que a obra começou a crescer. Só que Jesus começou a salvar, batizar. As igrejas foram sendo abertas. Então, precisava de obreiros, precisava de mulheres que já tivessem um certo amadurecimento na fé. E aí o que aconteceu? Começou a vir missionários, né, dos Estados Unidos, da Noruega, enfim, da Suécia, de outras partes do mundo. Então, a igreja brasileira, ela teve grande influência, né, de outras culturas, de outras mulheres que começaram esta obra. E hoje, essa mulher, eu achei brilhante a história dela, uma história pequena, porém muito significativa. Elizabeth Johnson. Vamos ver quem foi essa mulher. Ela nasceu no dia 28 de março de 1887, em Örebro, Suécia. Ela era de origem metodista e recebeu o batismo com o Espírito Santo em Estocolmo no dia 31 de março de 1918. E ela sentiu a chamada de Deus para trabalhar no Brasil em 1919. Foi enviada na época como missionária da Igreja Filadélfia de Estocolmo e acompanhou o grupo de missionários suecos que veio com Daniel Berg em sua segunda viagem ao Brasil em março de 1921. Elizabeth, juntamente com a missionária Lily Johnson, foi trabalhar em Vitória no Espírito Santo. Olha, você que é do Espírito Santo, olha aí a história de vocês, tá? Com Daniel e Sarah Berg na época. Depois, ela seguiu para o Pernambuco. Olha aí essas mulheres
indo para um estado, indo para outro, abrindo trabalho, dando a sua cooperação, né? Depois ela seguiu para o Pernambuco, chegando em 7 de fevereiro de 1923, onde trabalhou com Joel Carlson no orfanato Betel até o dia 28 de abril de 1928. Na época, trabalhou e logo em seguida, anos depois, retornou para a Suécia. Nesse país, na Suécia, ela exerceu a função de diretora da Escola de Nível Superior de Kajanholm, mantida pela Igreja de Filadélfia de Estocolmo. E ela retornou ao Brasil em visita em fevereiro de 1956 e veio a falecer em julho de 78, com 91 anos de idade. Porém, a história de Elizabeth Johnson não pode ser esquecida, porque deixou seu legado na Igreja Pernambucana, bem como na Igreja também do Espírito Santo desse estado onde ela fez história. Essa foi a história de Elizabeth Johnson. Amém, irmã Sara? Amém. Quero mandar um abraço para todos os pastores, né? Todos os pastores que nos receberam com tanto carinho ao longo desses anos. Vai o nosso abraço aqui para a Igreja de Fortaleza, para toda a igreja aí do Ceará, né? Esse povo que tem nos recebido. Gente, um povo muito caloroso, o povo cearense, viu? E tem mais, engraçado. Olha, todo cearense tem uma veia de humorista, viu? Por isso que o pastor Chico Chaga foi sair com as brincadeiras. É, todo cearense, né? Nós temos origem cearense. Minha mãe era cearense, né? Da cidade de Jaguaruana, Ceará. Minha mãe era de lá. Então, toda ou é cearense, ou então tem uma origenzinha de cearense. Tem um pezinho aí, né? No humorismo, né? É terra de gente boa, tem um humor muito bom, o povo do Ceará. Vai o nosso abraço carinhoso para o povo do Ceará. Também o nosso abraço carinhoso, gente, para o povo do Goiás, o povo goiano, que sempre recebe a gente com tanto amor, né? Que sempre recebe a gente com tanto carinho. Amo, né? Amo o pãozinho de queijo goiano. Gente, que maravilha. Mansara, vamos ouvir mais um louvor. Logo em seguida, você vai voltar com a sua reflexão, que hoje é carta de amor. Não é isso? É carta de amor. Aproveito, deixa eu logo falar aqui sobre esse devocional. Olha, nós estamos acompanhando aqui essas reflexões, elas fazem parte desse devocional aqui, que a Sara sempre está trazendo ele aqui. Esse aqui é o devocional Pão Diário. Ele tem 365 mensagens, do dia 1 ao dia 31 de dezembro, para cada dia do ano ele tem a mensagem. E o que é melhor, ele não só tem uma mensagem de reflexão, ele também traz a porção bíblica que você deve ler. E uma coisa que eu achei bem interessante, o nome desse pão diário é Pão Diário para as Mulheres. Mostra aqui para elas. Ó, bota pertinho aí da tela. Plano anual de leitura bíblica. Você vai lendo e vai marcando aí no quadradinho o plano anual de leitura bíblica. Gente, esse aí é o meu, tá? É o que a Sara tá usando, é o meu. Gente, eu ganhei esse pão diário para mulheres na festa da nossa confraternização. Fiquei tão encantada que eu disse a Jotam, procura, que a gente tem que encontrar. E ele não estava achando, mas achou e a gente compramos. Compramos acho que 10, já foram vendidos uns 3 ou 4. Então, se você interessar por esse pão diário, a Moriá vende. O que é a Moriá? A Moriá é uma livraria, não temos loja física, é online. Ao comprar qualquer um desse material, você não paga correios. O primeiro envio a gente paga, tá bom? E você nos ajuda a ajudar. A gente abraça projetos de missão que envolvem crianças. Então, quando você compra um devocional desse, você está nos ajudando, certo? Quando você compra um livro, você está nos ajudando. E aqui é o livro Princesas. Olha, você que é mãe, certo? Você que tem filhas aí na fase da adolescência, sua menina gosta de ler, começa a dar esse livro já para ela, já de menina, viu? Você que tem uma jovem em casa. Esse livro foi doado pela nossa irmã Glaucia, ela mora no exterior, e ela nos procurou e bondosamente fez a doação de 30 livros desse Princesa. E também doou, ela é cantora, a serva de Deus canta. Doou também 30 CDs. Então, ao comprar o livro Princesa, você já acompanha o CD, tudo por R$30. Chega aí na sua casa sem mais nenhum custo, tá bom? Então, ao comprar, você está ajudando missões.
Como eu faço para adquirir esse material? As moderadoras estão botando um número aí. Olha aí. Um WhatsApp, uma mensagem de WhatsApp. Por WhatsApp você resolve tudo. Você recebe as contas bancárias, recebe o número do Pix, faz o pagamento, manda o comprovante, o pessoal confere o seu pagamento direitinho e manda para você, tá bom? 849-9907-8526. Livraria Moriá, viu? Livraria Moriá, ela veio para ficar, tá bom? Manda esse recadinho aí para lá, que o pessoal vai estar te atendendo. Vamos ouvir mais um louvor do irmão Ellison com a Wina agora? Vamos ouvir aqui o próximo louvor do irmão Ellison Menezes, que está aqui na agulha. Vamos passar aqui. Os sonhos de Deus. Vamos assistir, ouvir e adorar o Senhor. Unção que multiplica. Recebe a cura que vem do alto, sobre a tua história em 2022 não será o mesmo, ela será mudada em nome de Jesus, em nome de Jesus. Recebe a cura, recebe a unção. Unção na tua vida, unção na tua família, unção na tua história. Aí na tua casa, onde você estiver, receba cura, receba multiplicação. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Receba a unção de Deus. Aqui na Rádio e TV Pão da Vida, você adora a Deus. No programa Jesus, Eu e Elas. Apresentação, missionária Aparecida Borges. Aleluia! Receba a cura, receba a unção, receba renovo, receba multiplicação. Porque o nosso Deus a qual nós servimos, Ele pode muito, mas muito além do que pedimos, pensamos ou imaginamos. Ele pode realizar na minha e na sua vida. Amados, olha só que versículo lindo que me saltou aos olhos agora de tarde, há pouco tempo. Salmo 119, versículo 50, diz assim, na minha versão NTLH. Quando estou cercado de problemas e dificuldades, uma coisa me anima e consola. A sua promessa me enche de força e poder para enfrentar a situação. Aleluia, vou ler novamente, porque eu tenho certeza que tem gente que ainda não entendeu, porque quando entende, glorifica, adora, exalta, porque é Deus que está bradando no meu e no teu coração. Quando estou cercado de problemas e dificuldades, uma coisa me anima e consola. A sua promessa me enche de força e poder para suportar, para enfrentar a situação. Então a sua promessa, a promessa que Deus tem feito a você, meu querido, minha querida, ela não tarda, ela não falha, ela não adia, ela não atrasa, ela não se antecipa, ela chega na hora exata, no momento exato, dado por Deus. Aleluia. Ele é que é o dono do tempo, o dono das horas, dos minutos, dos segundos e todos os momentos. E ele está dizendo que você pode estar cercado de problemas e de dificuldades.
Eu não sei o que você está enfrentando aí do outro lado. Eu não lhe conheço, mas tem um Deus que lhe conhece do fio do cabelo à planta do pé. E que ele lhe sonda, sonda pensamentos, sonda coração, esquadrinha todo o seu interior. E ele sabe o que se passa dentro da sua mente, do seu coração. Ele sabe as suas intenções. Este Deus que nós servimos, que nós adoramos, que nós exaltamos, que nós glorificamos, ele está dizendo que não importa a dificuldade, o problema que você esteja enfrentando, que ele enche você de força e poder para enfrentar a situação, confiando na promessa que ele tem feito na minha e na sua vida, para o louvor e a glória do teu nome. Amém? Receba essa palavra em nome de Jesus. Você que não é ainda inscrito no meu canal, Adoradora Sara Borges, vai lá, se inscreva, ativa o sininho, todas as notificações, deixa o seu like lá, deixa os seus comentários. Enfim, oreis por mim e se inscrevam aí para poder me ajudar a chegar aos 2.000 inscritos. Quando chegar 2.000 inscritos, estarei fazendo um sorteio muito abençoado de livros e bíblias, tá certo? Estou com 1.300 e pouco inscritos. Eu creio que daqui para o final do ano eu completo esses 2.000 inscritos e aí estaremos sorteando, em nome de Jesus, essas bíblias e esses livros para engrandecimento, louvor e honra do nome do Senhor Jesus. Posso ler já a reflexão? Bom. Vou ler já a reflexão agora neste exato momento. Reflexão de hoje, carta de amor. Está lá em Salmo 119, do 97 ao 104. Como eu amo a tua lei, penso nela o dia todo. Todas as manhãs, quando chego em meu escritório, tenho um hábito simples: verifico todos os meus e-mails. Na maioria das vezes, dou uma lida rápida e de forma superficial. Porém, há alguns que me deixam bem ansiosa para abrir imediatamente. Você adivinhou? São aqueles enviados por meus entes queridos. Alguém já disse que a Bíblia é a carta do amor de Deus para nós. Mas assim como eu, talvez em alguns dias você não sinta o desejo de abrir essa carta divina e o seu coração não se identifica com as palavras do salmista. Como eu amo a tua lei. No Salmo 119:97 dá uma ênfase. As escrituras são teus mandamentos, teus preceitos, teus decretos, Aleluia. Tua palavra. Aleluia. Uma pergunta de Thomas Manton. Quando era professor na abadia de Westminster, no Reino Unido, ele continua relevante para nós ainda hoje. Ele perguntou naquela época: quem é o autor das escrituras? Deus. Qual é o fim das escrituras? Deus. Por que as escrituras nos foram dadas, senão para podermos desfrutar eternamente do Deus bendito? Disse que quanto mais você conhece uma pessoa, menos você a admira. Mas o inverso é verdadeiro em relação a Deus. A familiaridade com as escrituras, ou melhor, com Deus da palavra, gera afeição. E a afeição produz ainda mais familiaridade. Quando abrir a sua Bíblia, lembre-se de que Deus a ama mais do que qualquer outra pessoa. E ele tem uma mensagem para você. Conhecer a Bíblia nos ajuda a conhecer o Deus da Bíblia. Amém? Essa foi a nossa reflexão de hoje, carta de amor do Pão Diário para Mulheres. A Moriá tem disponível, viu? Mandamos para todo o Brasil e mundo. É só entrar em contato com o nosso WhatsApp 849-9907-8526. Vai lá, faça seu pedido, estaremos enviando com muito amor e carinho para você. Amém, glória a Deus. Já falando na Moriá, já que a irmã Sara está falando, vamos aproveitar e avisar também que a Moriá não dispõe apenas de devocionais, ela também dispõe de livros e bíblias. E olha só o que foi que chegou. Inclusive, havia várias pessoas que já tinham nos pedido e chegou. E chegou ela hoje, eu trouxe só a versão masculina.
Né? Na verdade, eu trouxe a masculina e a feminina, mas já vendi assim que cheguei aqui a feminina. Gente, a Bíblia do pregador e a Bíblia da pregadora. Aproveita, irmã Sara, toma um cafezinho. A Bíblia do pregador e a Bíblia da pregadora, tá? Olha, gente, ela é uma Bíblia estilo slim, certo? Fininha. E o que é interessante, quando você vai abrindo ela, que você vai lendo, ela tem sempre aqueles estudozinhos nos quadrados ao longo dela. Então, muito prática, certo? Muito prática, porque ela não tem nota de rodapé para você ter que olhar lá embaixo, não. Ela já é ali dentro do texto, aquele quadradinho com o estudo resumido. Caso você queira e se interesse, a gente fotografa uma aberta para você sem problema, tá? A Moriá trabalha assim, com muita transparência e respeito pelos nossos irmãos que querem abençoar a missão, tá? A Bíblia do pregador e a Bíblia da pregadora. Nós temos a Bíblia da pregadora pentecostal, temos também, e a Bíblia da pregadora. E agora também do pregador, tá bom? São bíblias diferentes, certo? A capa masculina é essa daqui e a outra é toda floralzinha, a capa feminina, tá bom? Então, essa bíblia ela custa R$200. Tremendo, para você que trabalha com a obra de Deus, você que é o homem, isso aqui é do pregador, é do homem. Tem da mulher também, tem a versão da mulher. Você quer comprar a sua e do seu marido, vai lá, compra a Bíblia da pregadora e do pregador, certo? Quanto custa? R$200, tá bom? Temos também essa daqui. Essa daqui eu comprei uma dela pra mim agora há poucos dias, né? Porque ainda não tinha parado pra observar como ela era dentro. Ela era uma das poucas Bíblias que eu não tinha. A Bíblia Expositiva do pastor Hernandes Dias Lopes. Baixa aí. A Bíblia Expositiva do pastor Hernandes Dias Lopes. Gente, essa Bíblia aqui, ela tem estudos, notas de rodapés, muitas informações, riquíssima, tá bom? Ela também custa R$200, se alguém se interessar, tá bom? Essa daqui é pink, ó, ela é feminina, a minha é essa cor aqui. Gente, tremenda essa Bíblia, eu não tinha ainda manuseado ela. Muito bem, irmão Joatan tá avisando aqui que ao comprar a Bíblia do pregador, você recebe esse livro aqui, ó, que acompanha a Bíblia do pregador, aquela marrom que eu apresentei. É 3 minutos com Charles Spurgeon. São devocionais, na verdade, Charles Spurgeon. Então, esse livreto acompanha a Bíblia masculina do pregador, tá bom? Outra Bíblia que nós temos aqui, inclusive só temos uma dela. Tremenda, gente. Eu tenho ela há muito tempo. Essa daqui eu tenho ela há muito tempo. Bíblia Plenitude. Ela é uma Bíblia voltada toda para a ação do Espírito Santo, certo? Como é que o Espírito Santo vai agindo desde Gênesis até Apocalipse. Perfeita, tremenda. Eu tenho ela há muito tempo. Foi minha Bíblia de muitos anos de uso. A minha já tá bem velha lá em casa, tá? R$275 a Bíblia Plenitude. Eu só tô com uma dela aqui, tá bom? Então, a Moriá, pra quem não sabe, pra quem é novo aqui no canal, é exatamente essa livraria online. A gente não tem loja física. Como eu faço pra adquirir qualquer material, irmã Aparecida? Rápido, prático e simples. Manda uma mensagem pro WhatsApp. 84 99907 8526 e diga: eu estou interessada em bíblias, em livros. Se você se lembrar o nome da bíblia, você bota. Se você não se lembrar, aí você diz: foi a bíblia tal, certo? E é muito importante, quando a gente estiver falando, você printar a tela do celular. Por exemplo, você quer esse livro, printa a tela do celular e diz: eu quero esse livro aqui. E aí fica bem mais fácil, tá bom? Esse livro aqui é Como Ter o Coração de Maria no Mundo de Marta. Para você que é mulher, que não tem tempo de orar, que fica aperreada, queria ter mais tempo para a palavra, queria ter mais tempo para conhecimento bíblico, queria ter mais tempo para fazer a obra de Deus. Gente, esse livro é um bálsamo para a vida das mulheres. Esse livro ele fez assim uma diferença enorme na minha vida, porque o sentimento de culpa, ele chega e a fatura dele é grande. E quando eu li esse livro, gente, como Deus falou comigo, tremendamente. Como Ter o Coração de Maria no Mundo de Marta, custa apenas R$50, tá, gente? Esse livro aqui, ele é um dos queridinhos da Moriá.
Quando chega, chega de 10, 12, 15, de repente vende. É mesmo que manteiga, como minha mãe gostava de dizer, um ditado, minha mãe, quando ela queria dizer que alguma coisa era ligeira, ela dizia assim, é mesmo que manteiga em venta de gato. Né? Se você passar manteiga no gato, a primeira coisa que ele faz é dar uma lambida bem rápido, né? Quer dizer, rapidinho é consumido, né? Então, outro livro que a gente divulgou aqui, está saindo bastante, é esse aqui, Tipologia Bíblica. Olha, se você quiser saber a interpretação de símbolos do Antigo Testamento, né? O que era o bode representava, o que representava o leopardo, a águia, enfim, aqueles símbolos que o Antigo Testamento traz, gente, tremendo, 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 Tipologia Bíblica. E o preço dele está ótimo, R$35. Muita gente está comprando e já recebi relato de pessoas, irmã Aparecida, o livro é tudo que a senhora diz mesmo. E eu fico feliz porque a gente não trabalha com propaganda enganosa. Nós somos servos de Deus e a Bíblia diz que seja o nosso falar, sim, sim, não, não, porque o que disso passa é de procedência maligna, né? Então, vá lá, manda uma mensagem para o WhatsApp da Moriá, o pessoal te atende. Se você tiver dúvida, não tem erro. Tá no nosso WhatsApp, olhe lá em cima, no WhatsApp da Moriá, salvo o número 84999078526. Quando você salvar o número, aí você vai ver que lá em cima no nosso WhatsApp tem uma casinha. Quando você clica nessa casinha, aparece tudo. Certo? Então, o que você está vendo aqui, você vai ver lá. Outro livro também que é uma bênção, ele é Os Cinco Temperamentos, o fleumático, o melancólico, pastor, é o fleumático, o melancólico, o colérico, né? Aquela pessoa que tem aquele temperamento tão diferente do seu que você não sabe como lidar. O livro Os Cinco Temperamentos vão te ajudar, tá bom? Vão te ajudar e você vai aprender a conviver, aprender a respeitar, né? E é muito bom a gente, quando a gente aprende a conviver com as diferenças, né? Não, porque afinal de contas ninguém é igual, né? Ninguém é igual. Diz um ditado, se quiser conhecer alguém, como um quilo de sal com ele, porque um quilo de sal demora a acabar, né? E o último livro que a gente tem para falar da Moriá é esse aqui, As Reformadoras. Quem foi as mulheres, né, que fizeram parte da reforma protestante? Essas mulheres, gente, elas foram verdadeiras heroínas. Eu li esse livro, tem hora que eu chorava, dava glória. Tremendo, R$55. As Reformadoras, você não pode deixar para trás a história dessas mulheres. Amém, irmã Sara? Amém. Quantas pessoas estão conosco aí no canal do pastor Chico Chagas? Temos 211 pessoas conosco. Muito bem, canal Aparecida Borges, 228. Glória Facebook, a Deus. 11 pessoas, Instagram 9, fora o aplicativo da Rádio TV Pão da Vida. Vamos lá para a palavra, né? Vamos para a palavra, são 4h38 da noite. Da tarde. Da noite, eu disse. Da tarde. Muito bem, o nosso tema de hoje é Produza uma Excelente Colheita. E a gente já leu João capítulo de 15, do versículo 1 ao 11. A gente já leu ele, já para a gente ganhar tempo, né? Então, João capítulo... Deixa a sua Bíblia aberta em João, viu, Sara? Que assim que eu precisar. João capítulo 15 trata de colheita. Trata de semear. E Jesus disse, sem mim nada podeis fazer. E eu gosto muito dessa passagem bíblica, porque ele traz algumas verdades. Primeira verdade que João aponta nesse evangelho, né? É que a vara infrutífera, ela é cortada, ela é tirada. A gente não pode ser crente e ser infrutífero, porque uma coisa não combina com a outra, certo? Para se é crente, tem que produzir, certo? Se é crente, tem que semear, né? Então, uma das coisas interessantes que eu vejo em João é que a vara infrutífera é tirada. Olha aí o que é que diz o versículo 2. Toda vara em mim que não dá fruto, atira. E limpa a que dá fruto. A que dá fruto, ela passa pelo processo da limpeza para que dê mais fruto ainda. E a que não dá fruto, ela é cortada. E outras versões chama-se tirada. A segunda coisa que aqui fala o texto é que a vara
frutífera é podada, como eu já falei. Sara, baixa aí. A vara frutífera, ela é podada, né? Algumas versões dizem que ela é limpa. E outras versões dizem que ela passa por uma poda para que se torne mais frutífera. Outra coisa que João chama atenção no versículo de número 3, ele fala sobre esse processo de plantio. Ele diz: vós já estáis limpo pela palavra que vos tenho falado. Aleluia! Então, esse plantio passa pelo processo de limpeza. Você não consegue produzir, você não consegue semear sem que... Olha, quando se vai fazer uma plantação, eu digo porque meu esposo e eu, nós já moramos uma época em fazenda. A primeira coisa que o agricultor faz é limpar o solo. É passar a máquina, é arar a terra, é deixar a terra pronta, preparada para receber a semente. Assim também é no processo do evangelho. Né? Esse plantio, ele tem que passar pelo um processo de limpeza. Ninguém vai chegar no meio do mato e lançar as sementes de milho, as sementes de feijão, as sementes de uva. Não, porque vai nascer ali no meio do mato, aquela semente vai ser sufocada. Então, o Evangelho de João traz isso. Então, outra receita que ele traz, que eu chamo de a receita para ser produtivo. Olha aí, Mansara. Aleluia. O versículo 4, leia aí, por favor, João 15, 4. Permaneçam em mim e eu permanecerei em vocês. A receita para ser produtivo é permanecer no Senhor. Em outras versões diz assim: se as minhas palavras está em mim e eu em vós, como a vara de si mesma não pode dar fruto se não estiver na videira, assim também vós, se não estiverdes em mim. Em umas versões chamam de permaneça em mim, em outras versões diz estai em mim. Então, a receita para ser frutífero é estar no Senhor. Esse estar fala de quê? Fala de tempo. Esse estar fala de habitar. Esse estar fala de permanência. Esse estar fala de vida, de convivência. Estai em mim, ou seja, conviva em mim. Conviva comigo. Tem experiências em mim. Conviva comigo, certo? Isso fala de permanência, fala de tempo, fala de habitar, fala de convivência, né? Fala de intimidade. Por isso que Jesus disse: estai em mim, permanecei em mim. Né? Em outras palavras, ele está dizendo assim: se você não tiver uma vida íntima comigo, dificilmente você vai conseguir produzir frutos. Aleluia! Glória a Deus! Então, a gente vê pessoas com 10, 20, 30 anos de crente, e quando você olha a vida, ele mesmo diz: eu nunca ganhei uma alma para Jesus. Como é isso? 20 anos de crente, nunca ganhou uma alma para Jesus? Tem pessoas que dizem assim, com 10, 12 anos, 20, 30 anos de crente, não tem facilidade de evangelizar, de falar de Jesus para alguém. Como fica isso, né? Então, uma das receitas para ser frutífero é ter convivência, é ter intimidade com o Senhor. Outra coisa que João chama atenção no versículo 4, não há produção longe dele. Olha como ele termina no versículo 4. Se não estiverdes na videira, assim também vós, se não estiverdes em mim, não pode dar fruto. Então, não há produção, não há frutificação, não há resultado longe dele. Aleluia, porque foi ele quem disse. Você não tem como, né, falar para uma pessoa e levar essa pessoa ao arrependimento e levar essa pessoa à consciência de Cristo, se você não estiver com Cristo. Fica difícil isso aí, porque é o Espírito Santo quem vai te dar a capacitação, é quem vai fazer a aplicabilidade da palavra no coração do seu ouvinte. E é ele quem vai se encarregar de que aquela semente que está saindo da sua boca gere frutos de arrependimento. Glória a Deus, aleluia. Outra coisa que ele chama atenção, leia versículo 6, Sara. Versículo 6, quando alguém não permanece em mim, é jogado fora como um ramo imprestável,
seca-se, é ajuntado num montão com todos os outros e depois é lançado no fogo e queimado. Então, o que é que eu trago nessa tarde de advertência? Nós não podemos ser varas ou ramos, algumas versões chamam varas, outras chamam ramos. Nós não podemos ser vara, ramos imprestáveis, né? Ramos destinados a ser jogado fora. O Senhor nos quer produtivos, né? E Ele não tem interesse nenhum em jogar ramo fora. A única coisa que leva Deus a jogar, de acordo com essa passagem de João, né? A única coisa que leva o Senhor a jogar os ramos fora é a falta de produção. Ele diz, todo ramo, né? É, se alguém não estiver em mim, será lançado fora, como a vara, e secará, e colhe e lança no fogo. Então, se não estiver nele, é se não tiver essa união, essa comunhão, essa ligação, né? Essa convivência com ele, então não tem vínculo. Né? Quando você convive com a pessoa, cada vez que você convive mais, você gera vínculos. Né? Para produzir em nossas vidas, nós devemos ter a palavra como bússola. Toda produção que você for fazer, você vai ter que produzir baseado na palavra. Olha o que diz o versículo 7. Não, 7 não. É. 7. Se vós estiverdes em mim... Mas se vocês permanecerem em mim e obedecerem às minhas ordens, podem fazer o pedido que quiserem. Isso será concedido. Muito bem. Eu vou ler nessa versão aqui corrigida, que ela ainda é melhor de entender nesse versículo. Se vocês estiverdes em mim e as minhas palavras... Olha a palavra de Deus aí fazendo efeito. E as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiseres e vos será feito. Amém? Glória a Deus. Então, o que é que faz exatamente a produção em nossas vidas, né? É a direção da palavra como bússola. Glória a Deus. O que mais, irmã Sara? Vamos lá. Quando nós produzimos, irmã Aparecida, se eu ganhei uma alma para Jesus, tinha uma alma ali que estava na beira de um suicídio, eu fui lá, orei, Jesus libertou, tirou aqueles maus pensamentos, está caminhando para a igreja, estou produzindo, oh glória. Tinha uma irmã ali que estava muito enferma, eu fui lá, orei, Jesus curou, oh glória. Muito bem, glória a Deus. Mas quando nós produzimos, essa produção, ela não é para o nosso engrandecimento. A gente se alegra. Mas vamos ver para quem é que a gente produz e para que a gente produz. Porque quando produzimos, olha o que diz o versículo 8. Os meus verdadeiros discípulos dão colheitas abundantes. Isso resulta em grande glória para o meu Pai. Em grande glória. Aí na minha versão corrigida diz assim. Nisto é glorificado meu Pai, que deis muito fruto e assim sereis meus discípulos. Então quando eu produzo, quando eu ganho alma para Jesus, quando eu evito... Entre aspas, porque a gente não evita nada, né? Mas entre aspas. Quando eu evito que uma pessoa se suicide, quando eu oro e Jesus cura, quando eu oro e Jesus liberta, isso não vai contar para o meu engrandecimento. Isso é para a glória de Deus. Então, toda a nossa produção, ela tem que ser voltada, focada para a glorificação do Pai. Glória a Deus. Amém? Aleluia. Aleluia. Outra coisa que eu quero chamar a sua atenção... Para produzirmos, devemos andar em amor. Aleluia. João 15, 9 diz assim. Como o Pai me amou, também eu vos amei. A vós, permanecei no meu amor. Então, para produzirmos, nós temos que andar em amor. Por quê? Porque o amor é o vínculo da perfeição. Porque o amor faz toda a diferença. Né? Tem que andar em amor. Aleluia. Para produzirmos, é necessário obedecer. Vamos lá, João 15, 10. Como é que diz aí? Diz assim, João 15, 10. Se vocês obedecerem aos meus mandamentos, permanecerão no meu amor. Assim como eu obedeço aos mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Então, para produzirmos, é necessário o quê? Viver em obediência. Como é que eu quero ganhar a alma de um alcoólatra se eu sou crente,
Mas foi, não foi, eu dou umas birinaitas também. Eu não sou liberta da bebida. Que autoridade espiritual eu vou ter para falar para uma pessoa que bebe? Fica difícil. Então, essa colheita, essa produção aqui, né? O próprio Jesus diz, João 15:10, se guardardes os meus mandamentos, é assim que está escrito na versão corrigida, se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, do mesmo modo que eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai, permaneça o seu amor. Então, guardar o que ele ensinou, guardar a sua palavra. Né? Então, para produzirmos é necessário obedecer, é necessário guardar, né? Esses mandamentos. Jesus é o maior exemplo, por isso que ele diz, é assim que, como eu fiz também, e guardo os mandamentos de meu Pai. Né? Essa produção, ela deve ser com alegria, com entusiasmo, com ânimo. A Bíblia fala de gozo permanente, alegria permanente, né? Gozo completo, quer dizer, alegria completa. Gozo quer dizer alegria, então, gozo completo, alegria completa. Olha o que diz o versículo 11. Tenho-vos dito isto, para que o meu gozo permaneça em vós. Eu vou trocar essa palavra por alegria, tá bom? Tenho-vos dito isso para que a minha alegria permaneça em vós e a vossa alegria seja completa. Então, para que eu produza, eu tenho que fazer com alegria. Vou evangelizar, vou com alegria. Vou cantar, não vou reclamando porque tem saldo conjunto, porque vai ter hino novo, porque eu tenho dificuldade de aprender aquele hino, ou porque na hora do ensaio eu queria dormir, ou porque na hora do ensaio eu queria ir pro shopping. Não, eu tenho que ir com alegria. Tudo que eu for produzir no reino de Deus, eu tenho que estar com amor e a alegria. Você veja que foi falado aqui no fruto do Espírito. Olha os dois frutos do Espírito entrando aí, tá? O amor e a alegria. Então, para que eu produza, eu tenho que ter amor e alegria. Não tem como produzir de outra forma. Agora vamos lá. Glória a Deus. Como é que eu produzo uma excelente colheita? Lance as sementes certas. Primeira, lance sementes de amor. João 15:10. Se guardares os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Lance sementes de amor. Tudo que você for fazer, lance sementes de amor. De amor. Procure ser a melhor versão que você puder. Ainda que alguém abuse dessa versão. Ainda que alguém explore essa versão. Ainda que alguém não saiba retribuir o bem que você fez. Mas você não perdeu nada. Você plantou sementes de amor. Plante sementes de alegria. João 15:11, eu já falei. Semente de alegria. Né? Vai fazer, faz com alegria. Eu disse isso, é isso que Jesus está dizendo. Olha, eu disse isso para vocês, porque eu quero que minha alegria esteja em vocês. Vocês são meus discípulos. Então, eu sou alegre. Eu sou feliz, era como Jesus estivesse dizendo, eu sou feliz. E se você é meu discípulo, você tem tudo para ser também cheio de alegria. Essa alegria de Jesus, essa alegria que a gente está falando aqui, não é a gaiateza, não. Não é chocarrice, não. Porque tem gente que acha que alegria é chocarrice. Por exemplo, eu sou uma mulher alegre, mas eu não sou uma mulher que gosta de chocarrice. Você veja que o apóstolo Paulo falou sobre chocarrice. O que é chocarrice, irmã Aparecida? Gracejo. Indecente, aquelas brincadeiras, aquelas coisas. Eu toda a vida fui muito séria. Isso faz parte da minha vida. Eu, de menina, de adolescente, já era muito séria. Né? Toda a vida eu fui muito séria. Então, essa alegria aqui é a alegria do Espírito que a Bíblia está falando. Jesus disse, olhe, eu tenho a alegria do Espírito. Espírito, e vocês são meus discípulos, e eu estou dizendo isso para que vocês tenham também a minha alegria, e eu estou dizendo isso para que esta alegria, ela seja completa. Quando Jesus fala de completa, ele fala de plenitude, né? Cheios, eu quero que vocês sejam abundantes de alegria. Outra maneira, vou falar agora nas 9 maneiras de produzir uma excelente colheita. Primeiro, plantando sementes de alegria. Segundo, plantando sementes de amor. Segundo, plantando sementes de alegria. Terceiro,
plante sementes de paz. Filipenses, Sara. Capítulo 4, versículo 7. Plante sementes de paz. Procure de alguma forma ser um pacificador, uma pacificadora. Aleluia. Filipenses 4 e 7. Pode falar, estou com ele aqui. Se fizerem isto, vocês experimentarão que a paz de Deus, que excede todo o entendimento, conservará a mente e o coração de vocês em Cristo Jesus. Muito bem, aleluia. Filipenses 4 e 7, deixa eu ler aqui na minha versão, porque às vezes difere um pouquinho e eu gosto que fique bem claro. Filipenses 4 e 7, se fizerem isso, como foi que você leu aí? Se fizerem isto, vocês experimentarão que a paz de Deus, que excede todo o entendimento, conservará a mente e o coração de vocês em Cristo Jesus. Eu falei que você, em terceiro lugar, plante sementes de paz. E a paz de Deus, Paulo escrevendo aos crentes de Filipos, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês. Olha, na versão NVI diz, a paz de Deus vai guardar o coração e a mente. Já na versão corrigida diz, a paz de Deus vai guardar o coração e os sentimentos. Aleluia. É muito bom, não é não? Quando uma pessoa faz uma coisa com você, que a vontade que você tem é de se vingar, né? É de se vingar. Mas aí o Espírito Santo lhe domina. E você planta a semente de paz. Vou deixar quieto. Deixe que Deus vai dar a minha resposta. O Senhor vai ser o meu juiz. É muito gratificante. É muito gratificante. Plante sementes de paz. Aleluia. O que mais? Quarto tipo de semente que deve ser lançada para que você produza uma boa colheita. Plante sementes de paciência. Vamos lá para Hebreus. Aleluia. Plante sementes de paciência. Hebreus 6 e 12, Sara. Aleluia. Sementes de paciência. Achou? Eu estou com ele aberto, vou ler. Hebreus, vai para Tiago 1 e 4, Sara. Deixa aí, Tiago 1 e 4. Hebreus 6 e 12. Olha o que diz assim. Para que vos não façais negligentes, mas sejais imitadores dos que pela fé e paciência. Qual é a nossa quarta semente? Semente de paciência. Para que sejais pela fé imitadores do que pela fé e paciência herdam as promessas. Ou seja, quem tem fé e paciência se torna herdeiro de promessas. Plante sementes de paciência. Tenha calma. Tem vontade de responder, responda não. Tem vontade de vingar, vingue não. Tem vontade de fazer o que não deve, não faça não. Tenha paciência, Deus vai lhe dar a resposta. Tiago 1 e 4. Tiago 1 e 4. Portanto, deixem a perseverança crescer, agindo plenamente em vocês. Porque quando a perseverança de vocês estiver afinal, plenamente crescida, vocês estarão preparados para qualquer coisa. E serão fortes de caráter, íntegros, sem que lhes falte coisa alguma. Oh, glória a Deus. Olha aí. Quando ele fala de perseverança, ele está falando de quê? Paciência. Viu? A minha versão diz assim, Tiago 1 e 4. Tenha, porém, a paciência, a sua obra perfeita, para que sejais perfeitos e completos, sem faltar em coisa alguma. Já a versão NVI diz, e a perseverança deve ter ação completa. Seja perseverante, tenha paciência, plante semente de perseverança. Quer orar hoje, já quer receber amanhã, não tem como. Produza uma colheita excelente lançando, primeiro, sementes de amor. Segundo, sementes de alegria. Terceiro, sementes de paz. Quarto, sementes de paciência, perseverança. Evangelho de Lucas, ainda dentro do tema de paciência. Lucas 21, vamos lá. Evangelho de Lucas, capítulo de número 21, versículo de número 19. Ainda estou com a mãozinha doída, Sara, por isso que às vezes eu não passo a folha direito. Lucas 21, 19. Isso. Diz assim.
E se vocês perseverarem, obterão a vida. Olha aí. Aí aqui na versão corrigida diz: na vossa paciência possuí as vossas almas. Na versão dela aqui em TLH diz: se vocês perseverarem, terão a vida. Quantas pessoas causaram até tragédias porque não souberam esperar mais um pouquinho? Porque não houve perseverança mais um pouquinho? Porque não tiveram paciência mais um pouquinho, né? Então, controla esse impulso aí e plante sementes de paciência. Persevera! Deus está chegando! Aleluia! A resposta está sendo dada no nome de Jesus. Glória a Deus! Aleluia! Plante sementes de paciência. A quinta semente que eu tenho que lançar nesse solo. Qual foi a primeira, Sara? Amor. A segunda? Alegria. A terceira? Paz. A quarta? Paciência. Vamos lançar a quinta semente? Vamos comigo. Quem está comigo aí? Diga assim: eu quero lançar a quinta semente. Vamos lá, aqui para me ver. Aleluia. Digita aí. Eu quero lançar a quinta semente. Vamos lançar em nome de Jesus. A quinta semente, qual é? Plante sementes de bondade. É a nossa quinta semente. Sementes de bondade. Aleluia. Vamos lá, irmã Sara. Colossenses 3. Aleluia. Colossenses 3, versículo de número 12. 3 e 12 de Paulo escrevendo Colossenses. Muito bem, irmã Malu. Aleluia. Colossenses 3. 3 e 12. Vai lá, leia, filha. Visto que vocês foram escolhidos por Deus, que lhes deu um novo tipo de vida, e por causa do seu profundo e santo amor, também vocês devem pôr em prática a compaixão, sim, a bondade, o quê? A bondade, a humildade, a mansidão e a paciência. Olha que coisa linda. Vou pedir para você repetir esse versículo, porque ele é tremendo. Aleluia. Visto que vocês foram escolhidos por Deus, que lhes deu um novo tipo de vida, e por causa do seu profundo e santo amor, também vocês devem pôr em prática a compaixão, a bondade, a humildade, a mansidão e a paciência. Lance sementes de bondade. Gente, como estamos precisando de semente de bondade na terra. Eu estava dizendo para meu esposo agora, esses dias, está com uns 2 dias que eu disse: Joatan, a sociedade, ela não está preparada para lutar com os mais fracos. Eu vi um relato de uma mãe que tem ela tem mais de um filho, mas um filhinho dela é diferente dos outros. E eu vi um relato de uma mãe com o coração doído pela ação que fizeram com o filho dela. E eu disse para Joatan, a sociedade não está preparada para lutar com o diferente, com o mais fraco. É como se houvesse uma cobrança da sociedade que todo mundo tem que ser de um modelo só. Que todo mundo tem que ser bem sucedido. Que todo mundo tem que ter dinheiro. Que todo mundo tem que ser enfim, tem que ter destaque. Lance sementes de bondade. E eu disse para Joatan, eu hoje sei o que é ser mãe de um autista. Não porque eu tenha filho autista, mas porque eu convivo com algumas mulheres que têm filhos. Um outro dia, deixa eu abrir aqui um parênteses, que quando eu abro esse parênteses, eu falo com alguém específico. Uma das nossas vice-coordenadoras aqui em Mossoró, menina boa, trabalhou muito tempo comigo, uma mulher de Deus. Ela esperou que eu terminasse um ciclo de oração, e quando eu terminei aquele ciclo de oração, que eu fui me aproximando, ela estava esperando para conversar comigo. E ela, quando foi me vendo, foi logo embargando a voz, foi logo chorando. Disse: a senhora tem algum minutinho para me falar comigo? Eu digo: tem, minha filha, claro. E ela disse: irmã Aparecida, eu vou deixar o ciclo de oração, porque meu filhinho, disse o nome do filho dela, fulano, ele foi diagnosticado, ele é especial, eu vou ter que começar um tratamento sério com meu filho foi diagnosticado já tarde, e eu estou muito triste porque eu estou deixando o ciclo de oração, e porque isso é um ministério que eu abracei, e pá, quando ela terminou, eu olhei para ela e falei: filha, o seu ministério agora é cuidar do seu filho.
Não se preocupe que Deus vai entender porque é que você não está exercendo essa função. Você exerceu até aqui, seu bebê nasceu e agora, anos depois, vocês diagnosticaram que ele tem essa doença. Seu filho agora vai precisar da melhor versão da mãe que ele tem. Vá cuidar do seu filho, vá servir a Deus na sua congregação. Eu entendo perfeitamente. Qualquer tempo que Deus resolver curar, fazer alguma coisa na vida dessa criança, se você quiser retornar, a nossa equipe está de braços abertos para lhe receber. Você é bem-vinda. E ali eu pude entender que muitas vezes, muitas mulheres, elas ficam chocadas. Elas ficam chocadas porque elas não têm a compreensão da grandeza que é ser mãe, ser esposa, dentro do seu lar. É um ministério também. É um ministério também, tá bom? Vamos lá. Sexta semente, já estamos terminando. Semente de benevolência. Semente de benevolência. Vamos lá para Mateus, Sara. Fica com Mateus aberto aí. Abre aí Mateus 7, que eu vou para Mateus 12. Sementes de benevolência. Essa é a nossa sexta semente, certo? Mateus 12, olha o que diz o texto. Mateus 12, 35, e você vai para Mateus 7, viu? 12 e 35 de Mateus, olha o que diz assim. O homem bom, 12 e 35. O homem bom tira boas coisas do seu tesouro, e o homem mau tira maus coisas. Benevolência. Semente de benevolência. Então, o coração se torna um tesouro. Agora, Mateus, ainda, 7, versículo 17 e 18, para os ouvintes entender melhor. Mateus 7, 17 e 18. As diversas qualidades de árvores frutíferas podem ser rapidamente identificadas pelos seus frutos. Uma árvore boa nunca dá frutos que não se podem comer. E uma árvore que sempre dá frutos ruins não pode dar um fruto que se pode comer. Muito bem. No versículo 16, Jesus diz assim: vocês os reconhecerão por seus frutos. Pode alguém colher uvas no espinheiro? Ou figos de erva daninha? O que é que Jesus está dizendo? Você dá fruto daquilo que você é. Por isso que aqui a semente é de benevolência. Seja benevolente, plante semente de benevolência, que você vai ter essa bondade, essa benevolência voltando para você. Sétima semente, vamos lá. Plante sementes de fidelidade. Aleluia. Lucas, capítulo 16. Olha aí, sementes de fidelidade. Vale a pena plantar essa semente. Lucas 16, versículo de número 10. Olha o que Jesus falou, 16 e 10. Quem é fiel no mínimo, também é fiel no muito. Quem é injusto no mínimo, também é injusto no muito. Isso aqui ele está falando de fidelidade. Fiel, fiel vem de fidelidade. Plante sementes de fidelidade. É funcionário? Seja fiel ao seu patrão. O que é que você quer? Passando a mão naquilo que não deve? Ei, tem tanta tentação para o crente que se a gente não vigiar, a gente embarca, viu? Está trabalhando numa repartição, lá tem produto de higiene pessoal, muito. Aí eu vou levar para casa aqui um sabonetezinho, vou levar para casa um desodorante. Não. Você pediu alguém? Não é seu, deixe lá. Seja fiel. Plante semente de fidelidade. Porque Deus vai te honrar pela sua fidelidade naquele lugar. Glória a Deus. Não deixe Satanás passar melado em você e te enganar com tão pouco e roubar a tua fidelidade, não. Tem muitas pessoas que elas começam a se desviar do princípio da fidelidade em pequenas doses. E quando percebe-se, está num grande abismo. Vamos lá, oitava semente, irmã Sara, que a gente deve lançar para produzir uma excelente colheita. Plante sementes de mansidão. Aleluia. Glória a Deus. Segunda Timóteo. Vai lá para Tiago, Sara. Eu vou para Timóteo, você vai para Tiago. Olha aqui o que é que diz Paulo escrevendo. Aleluia. Segunda Epístola. Glória a Deus. Segunda Epístola de Paulo a Timóteo, capítulo 2,
versículo de número 24. Vou falar agora para vocês aqui. Eu estou bem vagarosa hoje por causa da mão, que ainda não está boa. Olha o que é que Paulo está falando aqui. Eu estou falando dentes, plantas, já falei, semente de fidelidade, né? A oitava semente é semente de mansidão, gente, né? Plante semente de mansidão. Estamos na semente de mansidão. Aí Paulo escrevendo a Timóteo, 2 Timóteo 2 e 24, olha o que é que ele diz. E ao servo do Senhor não convém contender. Na versão NVI diz, ao servo do Senhor não convém brigar. Ao servo do Senhor não convém contender, mas sim ser manso para com todos, aptos para ensinar, sofredor. Aí a versão NVI diz, ao servo do Senhor não convém brigar, mas sim ser amável para com todos, apto para ensinar, paciente. Imagina aí um crente. Um dia o Jota chegou lá em casa, a gente conversando, conversa vai, conversa vem, eles, minha filha, lá no canto fulano e tal, estava comentando, irmão Beltrano, que diz que lá na vizinhança dele ele é mal com todo mundo. Diz que ele briga mesmo. Se disser uma coisa, que ele vai pro meio da rua e briga mesmo. Lá vai, Jesus, é mesmo. Aí Paulo diz, escrevendo a Timóteo, disse, ao servo do Senhor, não, coisa bonita, né? Na igreja, glória a Deus, aleluia, ou benção, é vendo anjo, e é aquela coisa no meio da rua com briga. Não, plante sementes de mansidão. Irmã Aparecida, a senhora é mansa? Sou não. Vou dizer a você que eu sou, que eu não sou. Eu sou sanguínea. Mas o Espírito Santo tem um freio que quando ele me puxa, ele trava as quatro rodas, nem para frente, nem para trás. Vamos ver agora, Tiago, Sara, 3:17, semente de mansidão, vamos lá. 3:17, entretanto, a sabedoria que vem do céu é antes de tudo pura, depois calma, amável, boas, compreensiva, repleta de misericórdia e de boas obras. É cheia de bons frutos, não trata os outros pela aparência e é sincera. Olha só. Não trata os outros pelo quê? Pela aparência. E é o quê? Sincera. Sincera. Aleluia. Que coisa linda. Paulo agora, 2 Coríntios 10 e 1. Olha, estou dentro do contexto de semente e mansidão. Só falta uma semente. Vamos perder nenhuma, né, gente? A oitava semente é de mansidão, né? Olha aqui. Aleluia. Paulo escrevendo aos Coríntios, 2 Epístolo, capítulo 10, versículo 1. Eu, Paulo, pela mansidão e pela bondade de Cristo. Eu falo como Paulo. É a mansidão e a bondade de Cristo. Eu não tenho bondade, a bondade é de Cristo. Eu não tenho mansidão, a mansidão é de Cristo. Pela bondade e mansidão de Cristo, apelo para vocês. Eu que sou, aí ele botou entre aspas, humilde, quando estou face a face com vocês, mas audaz, quando estou ausente. Paulo disse, eu, Paulo, escrevo para vocês pela bondade e pela mansidão. Mas ele foi logo dizendo, essa bondade e essa mansidão não é minha, é de Cristo. Vamos lançar a nona semente, glória a Deus, aleluia. Nona semente. Plante sementes de domínio próprio. Vamos lá para 2 Pedro, Sara. Terminando. Aleluia. 2 Pedro. 2 Epístola do apóstolo Pedro. Capítulo 1, versículos 5 e 6. Diz assim. E vós também, ponde nisso mesmo toda a diligência. Acrescentai a vossa fé a virtude. E a virtude, a ciência. E a ciência, a temperança. Qual é a mansidão? Qual é a nona semente? Domínio próprio. Temperança é domínio próprio, viu? E a ciência, a temperança. E a temperança, paciência. E a paciência, piedade. Lance semente de domínio próprio. Irmã Aparecida, é tão difícil. É. Mas vamos aqui recapitular. Qual foi a primeira semente? Quer ter uma boa colheita? Primeira semente, semei amor. Quer ter uma boa colheita? Segunda semente, sementes de alegria. Terceira semente, sementes de paz. Quarta semente, semente de paciência.
Quinta semente, semente de bondade. Sexta semente, semente de benevolência. Sétima semente, semente de fidelidade. Aleluia, glória a Deus. É, semente de fidelidade. Oitava semente, semente de mansidão. E a nona semente, semente de domínio próprio. Tem hora que essas sementes, elas praticamente querem fugir da nossa mão, né? Porque o homem está ali, o carnal ainda está ali. Ele é dominado pelo espiritual, mas o carnal, ele não saiu da gente. É uma batalha contínua. Irmã Aparecida, tem dia que dá vontade de voar no pescoço de alguém. Acredito. Mas vamos semear as nossas sementes de alegria, de amor, né? De bondade, de mansidão, né? De domínio próprio. Que Deus nos ajude. Essa foi a palavra que o Senhor colocou em nosso coração. Próximo sábado nós temos o quê, irmã Sara? Encontro marcado. É, encontro com a palavra. Que horas, irmã Sara? Às 19. É, às 7 horas da noite, lá na nossa casa. Eu vou abrir as portas da minha casa. Nós temos quantas pessoas no canal Pastor Chico Chagas, Sara? Pastor Chico Chagas, temos 283 pessoas. Muito bem. E no canal Aparecida Borges, nós estamos com 279. Aleluia. Quase igual, né? 19 no Instagram. Amém. E 12 no Facebook. Muito bem. Sábado você não pode perder. Nós vamos estar falando um tema muito importante para o nosso enriquecimento espiritual. Irmã, missionária Aparecida, deram sugestão aqui de que a senhora falasse, preparasse um programa para falar sobre a questão da mulher e o profissionalismo dela. Sim, mas vocês estão muito enxeridas. Deram sugestão aqui, então fica a dica, missionária. A mulher e o profissionalismo. Gente, a gente está fazendo, olha, eu divulguei aqui, mas muita gente dormiu no ponto e perdeu. Mas quem está fazendo... pode dizer os resultados. O curso Design Divino para Mulheres. Gente, fantástico. 86 mulheres. Um grupo que a gente criou. Eu coloco o link lá e elas estudam essas aulas, acompanhando em casa pelo livro. Gente, os relatos que têm chegado ao meu celular. Gente, é lindo, lindo o que Deus está fazendo. Glória a Deus. Então, ao se inscrever para esse curso, elas receberam um livro e toda semana uma aula minha. Então, você que perdeu esse primeiro curso, não fique triste. Nós vamos ter o Design Divino Interior, que vai falar de tantas coisas do nosso interior. Você não pode perder esse segundo curso, tá bom? Então, a gente vai estar avisando aqui. Você liga as candeias, que é para quando sair a inscrição, porque são vagas limitadas. O primeiro, eu só queria 50 mulheres e esbarrei em 86, certo? Então, tem um período de matrícula. Se você passou daquele período, dificilmente você consegue entrar. Por que tem um período de matrícula? Porque eu recebo os livros, tenho que botar no correio, tenho que dar o tempo do correio fazer as entregas para todo mundo. Então, não tem como você se inscrever, vamos supor, no último dia de inscrição fica difícil, entendeu? Então, quanto antes, mais o seu livro vai estar chegando primeiro, você já vai lendo, e quando a gente for dando as aulas, você já está com o livro já lido, tá bom? Então, vamos encerrar fazendo uma oração, irmã Sara? Vamos encerrar. Não sei, as pessoas estão falando que não estão ouvindo muito bem minha voz. Esse microfone hoje não está me ajudando. Não muito. Sei o que aconteceu. Muito bem. A gente vai pensar nisso aí, tá bom, gente? Fica a sugestão. Mas fica a sugestão, né? A mulher e a sua vida profissional de forma prática. Como ser uma mulher cristã e atender uma boa demanda do mercado de trabalho, né? Então, é um desafio e nós vamos, certo? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, preparar Amém. Esse material para vocês. Agora Amém. Melhorou. Mansara, vamos estar orando? Vamos orar por todos os pedidos de orações que foram feitos. Muito bem. Irmão Robson falou aí no meu microfone, deu uma ajeitadinha, irmão Robson. Para que Deus abençoe e atenda cada um conforme o querer dele, que é a vontade Amém. Dele que deve prevalecer sobre as nossas vontades. Glória a Deus. Oremos, então. Amém. Maravilhoso Sim, Deus, Jesus. Pai de bondade, em nome de Jesus, nós queremos te agradecer, Senhor, por esta tarde na tua presença, por esta tarde de refrigério, de renovo. Queremos te agradecer por cada uma dessas sementes e queremos te pedir, ó Deus, nos ensina
a ser produtivos. Nos ensina a produzir uma boa colheita e, acima de tudo, Pai, nos ajuda a lançar as sementes em solo fértil, a lançar a semente da bondade, a semente da alegria, a semente da mansidão. Enfim, Pai, precisamos dessas sementes e sem ti nada podemos fazer. Abençoa meu irmão, a minha irmã que tem deixado aqui o seu pedido de oração, os desafios da sua causa. Senhor, tu conhece cada necessidade, tu conhece cada carência de ordem conjugal, familiar, profissional, pessoal, íntima. Pai, tu conhece tudo, Pai. Tu és o Deus da saúde, o Deus que visita os enfermos nesta tarde. E nós já te louvamos e já te agradecemos no nome bendito de Jesus. Amados de Deus, a paz do Senhor. Até sábado, às 19 horas, no canal Pregadora Aparecida Borges, encontro no seu lar. Amém. Abraço, povo de Deus. Até sábado, se Deus quiser. A paz do Senhor e até quarta-feira, se Deus quiser, estaremos aqui. Mais um Jesus, eu e ela. Com Jesus, você.